Esta cima de certos versos de Senão, dos pés tocaram o chão ao grado, e de sem rima ser toda filosofia vã, é o dom de ver na chita um brocado. Luz e sombra, na tela da vida agora, sumo e volume, uma visagem surreal. Um elefante cruza a relva azul do céu, e eu navego no barco de papel. Vozes do coral que trazem o vento, acordes de um piano evocam Chopin, mãos roçam teclas com talento, e a alma do violino plange além. Este é teu dom, tome teu cinzel, és parceiro de Deus na criação, e na branca terra venha do pincel o traço da tua transfiguração. Ser artista é ter olhos do horizonte, é deixar cair da alma todos os véus, vencer mares, escalar montes e esparcir na terra o perfume do céu.